meninas e meninos, tudo bem com vocês? Então, gente, olha aqui o que eu fiz. Youtuber Isa, 44 inscritos. Gente, eu decorei assim, vou terminar de decorar, eu tava fazendo sem gravar. Fiz sem gravar, tá, gente? Me perdoem, não foi culpa minha, tá? Foi culpa de mim mesmo. Falei que não era culpa minha. Mas fiz. Decorei, ó. Bem decorado, dourado. E claro, eu vou deixar lá no meu mural que eu vou mostrar pra vocês. Onde é o meu mural que eu adoro. Olha isso, gente. Tenho aqui o mural do Contente da minha família, que eu não uso mais. Não vou mais usar, né? Porque o nosso calendário de agosto, né? E a minha rotina, gente, que eu não fiz nada ainda, né? Mas eu vou fazer. E galera, eu vou brincar de cozinha com vocês agora. Vamos ver como é que eu se dou gravando. Não sei o que eu vou dar. Ó, gente, tô mostrando aqui pra vocês o aventalzinho que eu vou usar. Olha só, quer ver? Aqui pra baixo, aqui, amarrar. Olha que chique! Minha prima também ganhou um desse. Vou vestir ele e eu volto com vocês. Pronto, galera, eu já vesti ele. Vou mostrar pra vocês aqui no meu armário, tá? Só vou pegar aqui o quadro. Só peguei meu quadro pra afastar e vou abrir essa porta aqui. Não reparem na bagunça, tá? Gente, olha como é que eu fico. Fica assim, ó. Tá vendo aqui, ó? Aqui e eu levanto. Fico muito chique. E agora eu vou pedir pra minha mãe amarrar. Só que eu não sei se vai dar pra usar com esse casaco. Eu acho que eu vou tirar. Porque eu acho que não dá pra usar com esse casaco, né? Cai da minha cabeça. Oxi, vai ficar na minha cabeça. Ah, tá. Colocar ele aqui. E eu vou finalizar o vídeo daqui a pouco. Então eu vou brincar um pouco com vocês com meus filhos. Vou postar aqui, celular. Cadê? Meus filhos tá aqui. Deixa eu pegar. Polvo do Vor. Esse cubo aqui não pode tacar no chão, então vou colocar aqui. Aqui os fidgetões. Galera, depois vai sair uma novelinha aqui de vendendo fidgetões. Não sei se vocês vão gostar, mas eu acho que vão. Gente, esse daqui é o Squish, meu favorito. Meus fidgetões favoritos. Eu vou mostrar pra vocês qual é meus fidgetões favoritos. Olha esse é um dos meus favoritos. Porque é muito bom, gente. Eu amo fidgetões. Ih, olha que cuidado. Squish. Ai, que delícia, adoro. O meu segundo fidgetões preferido é esse cubo aqui, ó. Que eu comprei ontem. Não, foi ontem. Foi ontem. Olha. Não, foi segunda. Não lembro. Ó, esse é dos meus preferidos. O Poppet. Cadê? Como é que será que tá meu verde água? Deve estar lá na casa da minha avó. É muito bom, gente. Eu adoro o Poppet. Esses também são dos meus fidgetões favoritos. Olha, polvinho do molho. Não sei se é fidgetões, mas eu acho que é. Vamos lá, já é SMR. Mais pertinho. Calma. Vou colocar até mais pertinho aqui. Gente, é muito bom. Meu terceiro. Terceiro? 1, 2.
vídeo, tá? Se eu fizer assim, vai estourar, gente. Olha só. Tem farinha aqui dentro. E é muito satisfatório. Meu quarto... 1, 2, 3, 4. Sim, o meu quinto vídeo atrás é o polvão do monte. Esse é o polvão. Esse é o polvão. Esse é o polvão do humor. Não sabia que ia vir tão grande. Aí veio. Tem o bravinho rosa e o bravinho azul. Bem como eu queria. Aí eu sei o que eu sempre mais queria, que é o sexto feijão. É o polvinho do humor rosa feliz e bravo rosa feliz. Gente, eu queria muito de polvinho do humor. Então esse é polvão do humor e esse é polvinho do humor. Ai, gente, é muito fofinho, eu adoro eles. Quando eu ganhei... No começo que eu ganhei esse Feed Toys, que veio lá do Mercado Livre, que foi o primeiro... Não. Eu acho que foi o segundo Feed Toys que eu tive, porque eu só tinha esse pop. Esse Poppet. Daí eu comprei esse Poppet. Aí acho que passou uns meses. Será que eu comprei mais Feed? Não sei se eu comprei. Não sei, gente. Eu não sei, não faço a mínima ideia. Eu ganhei esse polvo, daí eu sempre dormi abraçada. Gente, eu dormi abraçada com ele, eu não sei porquê. Alguém sabe me explicar. Sério, era muito maluco. Né, gente? Tô brincando com o pop. Então, gente... Vou passar um batom nessa cara, porque misericórdia, tô feia. Não é que eu tô feia. Só vou passar um batom ali na minha penteadeira, ali. Voltei! Fazer um gloss vermelho. Eu tô pensando em mudar a foto do meu... Esqueci o nome. Do meu YouTube. Né, gente? Acho que eu vou mudar. Colocar... É bem chique. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Eu agradeço a todo mundo que viu o vídeo. E super beijo da Isa.